dia, amigos do meu canal. Eu estou aqui em Balneário Camboriú, em Santa Catarina. Vim aqui para nossa feira de turismo, que é a BNT, que todos os anos se realiza aqui em Balneário. Antes era lá em Itajaí. Agora eles fizeram um novo centro de convenções aqui e ficou muito bom. A feira em si é uma feira de turismo, né? Os agentes de turismo, os guias turísticos também e o público em geral. Mas tem bastante empresários também, porque a feira tem de tudo. Esse ano eu achei até que ela ficou melhor. Como ainda tem hoje, é o último dia, ontem estava muito bom. E hoje é o último dia. Então depois a gente vai fazer uma avaliação do volume de negócios que foi feito na BNT esse ano. Acredito que tenha sido bons negócios, que tinha bastante gente. Mas a gente vai ver isso na avaliação final. Então vamos apreciar um pouco de Balneário Camboriú. A praia ficou muito bonita, ficou bem larga. Acho que tem bastante espaço para bastante gente. Mas antes era 2:30, 3 horas da tarde, não tinha mais sol na praia. Os prédios são muito altos e muito próximos aqui da orla, né? Mas agora eu acho que ficou bom. E eu tenho visto que o pessoal está sempre limpando aqui, os bombeiros acabaram de passar aqui. Então a segurança também aqui é boa. E sempre tem o pessoal limpando a praia aí, porque eles jogam lixo, né? Logo jogam um monte de coisas. Mas eu acho que ficou muito bom o Balneário Camboriú. A praia ficou maior, mais espaçosa. E acredito que vai vir trazer bons benefícios aí para a população e para os turistas em geral.